RDC Esporte. Oferecimento CERS 50 anos. Uma história de infinitas oportunidades. E Vogel, conectividade é o que nos une. E na conectividade é o que nos une, começa o RDC Esporte desta segunda-feira, dia 29 de junho de 2020. Eu sou o Guilherme Paz e vamos juntos até uma hora da tarde, quando a gente passa o bastão para Benfica comandar o Bairrista Futebol Clube. Hoje um convidado muito especial, atleta do Grêmio e de contrato renovado, Darlan Mendes. Bem-vindo, muito obrigado. Fala, Gui. É um prazer tá podendo conversar com vocês aí. Tenho certeza que vai ser um papo bem legal. Ribeiro Neto, se tem alguém feliz este final de semana, foi esse garoto. Uma das maiores multas rescisórias do futebol brasileiro agora. Não, e é legal, e eu fico feliz que tenha estendido o seu contrato. Na verdade, ele foi uma extensão do seu contrato, né? Claro, eu não sei se o Vitor Rodrigues, que eu quero mandar um grande abraço para ele, né, Vitinho, que ainda não consegui encontrá-lo depois que ele retornou à assessoria do Grêmio, por nos disponibilizar o Darlan aí. Já tinha pedido faz algum tempo para ele, e o Darlan daqueles garotos da safra que eu sou meio... Não sei se o Vitinho já falou que eu sou chato, viu, Darlan, mas eu sou um chato do bem. Sou um chato legal. É. Mas o Darlan é, na minha opinião, evidentemente, daquela safra que eu chamo de volantes que tem a síndrome de Arthur. E isso tem pontos altamente positivos, né? Só ver o Arthur, o sucesso que tem feito, saiu do Barcelona, foi para Juventus, passa pelo Matheus Henrique e agora vem com o Darlan. Mas tem uma coisa, se não sei se já te falaram, Darlan, que eu encho o saco, que é essa característica que é muito boa quando o time tem a posse de bola, e às vezes acaba gerando um problema quando se demora muito com a bola no pé, aquela voltinha a mais e os passos laterais. Então, a minha pergunta depois desse discurso é: como é que você tem feito para aprimorar a sua verticalidade na saída de bola? Um abraço, bom ter no programa você. Prazer, Ribeiro. Cara, como tu falou ali, a gente tem uma essência de jogo que é sempre estar com a bola, né? Tá sempre buscando dar posse, buscando dar uma qualidade na saída de jogo ali. Então, com certeza, isso é com experiência, né? Com pegando o cancha, a gente vai entendendo a hora certa de soltar a bola, de fazer o jogo ficar rápido. Então, isso tenho certeza que com a minutagem, com o tempo, eu vou aprendendo, vou amadurecendo quanto a isso para saber desfrutar do jogo, saber as horas certas de fazer o jogo ficar rápido, o jogo ser lento também. Então, isso é jogando, pegando minutagem, que a gente vai tendo essas experiências. Ô, Darlan, e neste momento, cara, tu vem no programa hoje, um dia depois da venda também, né, do Arthur para a Juventus. E entrando nessa linha, recém renovou o contrato, sexta-feira. Agora saiu o Arthur para a Juventus. Matheus Henrique provavelmente é a próxima venda do Grêmio, provavelmente pelo futebol apresentado. Nesta linha imaginária na tua cabeça, tu pensa em se consagrar? Tu que chegou no Grêmio, cara, não tinha nem tamanho, né? Não cresceu muito também, Darlan. Não tinha nem tamanho de gente assim, tava na categoria de base. Pensa em construir uma história no Grêmio, primeiramente, e depois Europa? Com certeza, né, Gui? A gente vê o sucesso do Arthur, o sucesso do Matheus Henrique. Isso motiva pra gente trabalhar cada vez mais, ter humildade de saber o momento certo, porque com eles também foi dessa forma, foram tendo oportunidades com paciência, né? E então a gente procura estar trabalhando, ter paciência, trabalhar toda vez que as oportunidades aparecem. Então quanto a isso, eu não tenho pressa, né, cara? A gente sonha grande, que é normal, né? A gente tem que ter objetivos. Então, com certeza, o meu foco hoje é no Grêmio, um clube que abre portas para mim muito cedo. Como eu falei antes, na entrevista, quando eu renovei, eu tenho um carinho muito especial pelo clube.
a forma que eles me trataram quando eu cheguei, né, em Porto Alegre, eu tinha 11 anos. Então o Grêmio foi minha segunda família, vivenciei todo o meu crescimento, né, no dia a dia, no colégio, nos alojamentos. Então o Grêmio é uma instituição especial para mim. E com certeza eu quero fazer uma linda história no Grêmio. Ribeiro. O Darlan, você se sente à vontade na primeira ou na segunda função? Depois eu vou emendar com outra pergunta. Eu gosto de jogar na segunda função ali, Ribeiro. Eu sou um cara que eu tenho o costume bastante de descer para buscar a bola e buscar dar uma qualidade na saída, né? Levar a bola pro camisa 10, pro extremo ali, que são os caras que são mais objetivos. Então eu me sinto muito bem jogando como segundo volante. Por que que eu estou lhe perguntando isso? Eu vejo hoje no time, no grupo do Grêmio, uma carência de primeiro. Tanto os três que estão ali disputando as vagas hoje de titularidade, como o Lucas Silva, que embora tenha um pouquinho mais de característica de primazia, na verdade ele é segundo, né? O Matheus Henrique, o Michael, eles atuam nessa função. E você se une a eles também nessa. Quer dizer, está faltando alguém para ocupar a primeira. Você não trata, Darlan? Olha, como eu sempre falo, a gente tem que estar pronto para executar qualquer função, né, que o professor precisar para ajudar o grupo. Então, com certeza, tanto como um segundo volante, como um primeiro, ali não foge muito da essência de jogo, né, que é um espaço que a gente sempre está com a bola. Então, com certeza, tem que ter uma atenção maior na marcação, né, porque o primeiro volante é um cara que dá muita segurança ali, tanto no jogo sem bola. Então, a gente tô trabalhando firme para quando surgir essas oportunidades, independente da função com o primeiro ou segundo, eu tenho que estar pronto, né, para aproveitar. Aquela pergunta clássica, né, Darlan, que todo jornalista já te fez e eu também vou ter que fazer. Em quem você te inspira fora do Grêmio? Cara, fora do clube, assim, como eu sempre falo, eu sempre gostei de ver o Xavi jogar, né, até pela estatura dele, pela essência de jogo. É um cara que tem uma referência que eu busco trabalhar, ver muitos vídeos dele. Então eu tenho fora do clube ele como um espelho, assim, cara. Mas dentro do Grêmio, sempre, como eu sempre disse, o Michael é um cara que eu sempre busquei ver a forma dele jogar até quando eu estava na base, né? Depois que eu subi, eu passei a admirar mais ele pela forma que ele trabalha com a gente que sobe, que da base. Então são duas referências que eu tenho um carinho e busco aprender assim e ver. Ô Ribeiro, nessa última semana... Oi! Até nessa última semana, né, eu brinquei com o Darlan que ele tava fibrado. E Darlan, realmente, cara, vocês estão ganhando tanta vez agora essa parte física, né, treinamento físico. Como é que tu tá se sentindo mesmo pessoalmente? Ganhou muita massa muscular? Como é que tá essa parte? Olha, a gente está trabalhando bastante, né, a parte física, academia, os trabalhos ali no campo, trabalho de força. Isso aí, com a parada que teve, né, a gente tá pegando pesado lá, porque é importante para quando voltar tudo ao normal, a gente está com um físico muito bom. Com certeza eu vejo crescimento nessa parte minha, pessoal, tanto é que eu trabalho bastante até pela minha estatura, né, cara. Eu preciso ter um físico, ter uma força a mais, então... A preparação física ali está sendo muito boa, a comissão nos passa um trabalho muito bom, então tenho certeza que quando voltar tudo ao normal a gente vai estar 100%. Eu sempre digo que o primeiro volante, ele para ser primeiro volante na tua altura, por exemplo, da tua, do Matheus Henrique, do Michael, né, ele tem que ser fora de série. Por quê? Porque o primeiro volante também ele compõe a bola aérea defensiva, né, Darlan? E aí a baixa estatura prejudica um pouco nessa candidatura à primeira volância. Isso também depende muito do estilo de jogo, né? Eu já vi vários volantes de primeira função baixos e que jogaram muito, né? Mas a minha questão é a seguinte. O Grêmio faz algum tempo, e aí eu quero dar um elogio ao trabalho da transição, né? Que se espelha no sistema tático do time principal, isso é muito importante, mas o Grêmio vem jogando da mesma maneira
com mínimas diferenças, assim, às vezes, dependendo do jogador que entra, mas o padrão de jogo é praticamente o mesmo. Como é que vocês conversam entre si para evitar o que eu tenho dito hoje, essa certa previsibilidade para o adversário marcar o sistema de jogo do Grêmio? Olha, isso aí é bastante trabalhado, né? Até a comissão passa sempre tudo bem desenhado para a gente que vai entrar naquele jogo. Então, isso aí é muito da prática, né, cara? A gente tem que ter um entendimento, independente do jogador que vai estar no jogo, o companheiro que a gente vai ter do lado. Então, a gente tem que saber as forças de cada um, né? Tanto jogador de força, jogador de técnica. Então, isso aí é um mais próximo de jogo, assim, a gente tem tudo pronto para cima que vai jogar. Então o Grêmio nos passa muito, muito bem essa parte aí para quando tem jogos a gente está ciente do que ser feito. Darlan, e a ansiedade, cara, de ver lá os caras no Campeonato Carioca já jogando e aqui no Rio Grande do Sul não podendo nem treinar com bola coletivamente. Como é que está essa parte? Com certeza, né, a gente fica com uma ansiedade muito grande, principalmente nós jogadores que tem essa rotina, né, de estar sempre ter jogos no meio da semana, no final de semana, e estar frequentando concentrações. Isso é uma rotina muito normal para a gente. Ansiedade é grande, né, mas a gente tem que ter paciência também, saber que a gente tem que voltar quando realmente está com uma segurança muito grande. Tenho certeza que o pessoal dessa parte está fazendo um bom trabalho para quando realmente eles têm uma certeza a gente poder voltar e desfrutar do futebol. Interessante você falar isso. Eu sabe que o Flamengo hoje virou a referência, assim, né? O time a ser batido. Como é que vocês entendem esse crescimento do Flamengo, que inegavelmente tem uma qualidade técnica absurda, né? Mas o futebol é feito de ciclos. O Grêmio teve o seu também, né? Em determinado momento, considerado até o melhor time do Brasil. Hoje é o Flamengo. Como é que vocês observam isso na medida que o Grêmio também vai ter que se esforçar para alcançar esse status, ser um adversário à altura do Flamengo, hein, Darlan? Com certeza, né, Ribeiro? Os números do Flamengo falam por si. Foi uma equipe que veio forte, né, no ano passado, aí, conquistou grandes títulos, assim como o Grêmio também. O Grêmio, nos últimos tempos, aí veio ganhando tudo. E mérito da equipe do Flamengo, que tiveram grandes contratações, jogadores de alto nível, né? Então isso mostra que eles evoluíram bastante. E isso com certeza dá motivação para trabalhar mais, tanto o Grêmio, outros clubes no Brasil, para estar também na altura deles, né? E com certeza o Grêmio, como tu mesmo disse, o Grêmio teve um ciclo muito vitorioso e vinha tendo. Infelizmente o Flamengo, um clube que ganhou bastante, mas eu tenho certeza que com o grupo que o Grêmio tem, com o trabalho vem sendo feito, tenho certeza que vai voltar a erguer os títulos que teve recente. Ô Darlan, nesse ponto de evolução também, o Grêmio obviamente está entre os melhores clubes do Brasil, pela comissão, por vocês jogadores também, pelo modelo tático. Vocês jogadores assim estranharam também um pouco da evolução do Internacional com o Eduardo Cudê, agora, a maneira de jogar no último Clássico Grenal? Olha, a equipe do Internacional é uma equipe muito boa, né? Tem grandes jogadores também. Então, com certeza, o trabalho deles lá é bem feito. E Grenal, a gente sabe, né? Sempre, nunca tem favorito. É um clássico muito forte. Eles têm os méritos deles, como a gente também tem. Então, tem que respeitar a forma do treinador, como ele trabalha lá. E desejo sucesso no trabalho deles. Tá bem treinado, Guri. Quero mandar um abraço aí pro... tá certo. Eu quero mandar um abraço pro Daniel Coren, o rei do concreto, que tá sempre nos acompanhando, que eu tô no Polo Sul, mas tá frio, né? Tá frio pra caramba, né? E ao Humberto Claudino também, que até me mandou mensagem hoje de manhã. Darlan, conta um pouco da tua história. Você falou que chegou com 11 anos. Né? Onde é que você nasceu? Como é que você chegou aqui? Você tem família? Conta pra gente um pouquinho aí. Eu cheguei bem cedo, cara. Cheguei com 11 anos no Grêmio. Eu sou da fronteira de São Borja. E eu fui descoberto na Copa Adidas, que é ali próximo de Caxias, em Teutônia.
eu fui jogar com a escolinha da minha cidade e tinha grandes clubes lá jogando, como Novo Hamburgo, São José, Grêmio, Internacional. E pela equipe que a gente tinha, era de uma equipe pequena, assim, o foco de nós era ir lá e chamar a atenção de algum desses clubes, né? E graças a Deus, nesse tempo aí eu fui lá, consegui me destacar. E aí teve um cara, um olheiro que estava presente na competição, me convidou para vir fazer uma avaliação. E aí eu vim pro Grêmio com 11 anos, fiquei uma semana em avaliação. E aí fui muito bem naquela semana, depois concretizei ali, comecei a ficar mais firme. Graças a Deus estou até hoje aí desde os 11 anos. E tu tem uma outra geração vindo aí, né, Darlan? Teu irmão? É, ele tá vindo também. Tá indo aos poucos na escolinha lá no Cristal. Tenho certeza que ele vai seguir meus caminhos aí no futebol também. Vai ser um grande cara e o que eu puder eu vou ajudar ele pra crescer. Joga mais que tu na mesma base ou não? Dele. Oi? Qual é a posição dele? A posição dele, ele é meia. Tá jogando de meia lá na escolinha. Vamos ver mais pra frente, né? Onde ele se sentir bem, tem que deixar ele jogar. Uhum. Claro. O cara que é de São Borja, isso aí, frio pra ti, isso não existe, né, Dava? Não, lá é bem mais gelado, cara. Lá na costa do Uruguai, lá, né? Não tem brincadeira. Aqui é um ventinho aí que dá de manhã e passa. É. Certamente você sabe das desventuras do time do São Borja, que outrora disputava o gauchão. Tinha um ônibus chamado Mimoso. E que, olha, era uma... Que São Borja é longe, né? É um negócio assim, impressionante. É longe, é longe. Então você conheceu a história aí, tudo aí? Olha, na minha época lá, Ribeiro, não tinha muita força assim no futebol, sabe? Tinha antes, na outras gerações, mas não era a minha. O ônibus eu conheci, com certeza, é um ônibus que fica lá na prefeitura em São Borja, um ônibus bem antigo, que eles têm um carinho por aquele ônibus lá. Então, eu pude ter acesso ali, conhecer isso, mas a história, a época que eles tinham, o São Borja, mesmo eu não frequentava, porque não era a minha geração. Até pouco tempo também eles começaram a criar uma equipe lá de transição que estava frequentando a Copa Cidade, que tem ali no Transição. Eles conseguiram fazer uma bela campanha no... Aí depois, na finaleira, ali, eles não conseguiram manter a equipe lá, mas eu tenho certeza que em breve eles vão conseguir fazer um grande trabalho também. Ô, Darlan, pra ti esse momento também, né, de voltar para a cidade de origem, sendo uma das maiores referências, né, do município, daqui a pouco ir nas escolas, na comunidade, conversar com os jovens, como é que é isso pra ti? Cassiar a cara precisa de ir lá, né, ô Guilherme? Oi? Cassiar a cara precisa de ir lá. Acho eu que sim. É de São Borja, Cassiá. É de São Borja. Mais um que brilha com a camisa tricolor. Ô, Darlan, mas como que é isso pra ti, cara? Chegar lá em São Borja agora e ser referência? Olha, Gui, é um orgulho pra mim, né, cara? Eu sei de todo o esforço que eu fiz pra chegar até o Grêmio, todo o trabalho que foi feito, e hoje, graças a Deus, eu tô colhendo aos poucos. Então, com certeza, é motivação para muitos meninos que querem chegar em grandes clubes, né? Então, quando eu vou lá, eu procuro ir na escola onde eu estudei, procuro ir nos meninos que frequentam a comunidade que eu morava, porque a gente tem que ter os pés no chão, né? E saber que eu vim de lá também, que é a minha origem. Com certeza, isso motiva a trabalhar mais, a crescer, porque isso... dá força para outros meninos que querem chegar no patamar do futebol, né, cara? Ribeiro. O Galadão, vocês, além do aspecto físico, vocês têm aproveitado para treinar fundamentos aí nesse período? Olha, questão de bola, assim, estava bem difícil, Ribeiro, até pela questão de estar por casa, né, por não estar frequentando lugares, assim. Então, o trabalho que a gente vem fazendo é mais na parte física, ultimamente que tá entrando bola aos poucos, com os cuidados, mas com certeza a questão de bola, de estar frequentando tático ali também faz falta, né? Mas a gente tem que ter paciência e saber que na hora certa a gente vai poder fazer isso.
Nesse momento aí de pandemia, entrando nesses treinamentos, Ribeiro, ô Darlan, tu acha que tem que melhorar um pouquinho a finalização também, de média, longa distância, ou alguma coisa que tu tá mais tranquilo? Com certeza, né, Gui? A gente tem que trabalhar cada vez mais, aprimorar chute, aprimorar marcação, mas não dá para acelerar também, a gente fazer um pouco de cada, né? Se eu querer fazer finalização, querer marcar, querer driblar todos, eu não vou tá crescendo em nada. Então, meu foco hoje é mais na marcação, é saber o tempo, como eu tinha respondido o Ribeiro antes ali, saber a hora de soltar a bola e amadurecendo nessa parte. E questão de finalização, chutar em gol, isso vai vir ao natural com a minutagem que eu vou ter. E eu vou sabendo a hora certa de chutar em gol, de chutar na área também. Mais 5 minutinhos, Ribeiro. Que legal. Não, legal. E o Darlan, a cabeça boa e tal, né? Você conseguiu estudar, conseguiu? Você fala bem aí, que é inteligente. Conseguiu estudar ou não teve como conciliar? Não, acabei os estudos, acabei. Eu fiz todo. O Grêmio também nos dá um apoio muito grande, né, dos estudos, até porque na base a gente jogava bastante, viajava, mas sempre tinha a parte do psicossocial lá que nos apoiava bastante, nos dava uma força na parte do estudo. Então eu consegui concluir. Tenho metas mais para frente, né? No momento estou focado no futebol, mas mais. Os passos mais para frente, tenho certeza que eu quero seguir alguma coisa na faculdade, que é importante para a gente, né, não ter só foco no futebol, porque a nossa carreira é muito curta, né? Até porque para ser fazendeiro lá em São Borja, tem que ter estudo para saber administrar, viu, Darlan? Com certeza, para deixar os gado gordo lá, tem que ter inteligência, né, cara? Mais ou menos isso. Ô, Lelay, tu acha, cara, eu vejo tu, o Ribeiro falou de cabeça boa, claramente, tu é dos meninos que subiram, sabe, da categoria de base, em todos os clubes do Brasil, assim, que a gente convive, tu tem uma mentalidade muito forte e é inteligente, realmente, parabéns por isso. Mas tu acredita que ter a família do lado também tá sendo importante pra isso? Olha, Gui, com certeza, né, a gente tem que saber que tem famílias que nos ajudam, nos apoiam, né, tem famílias que muitas vezes não nos agregam na questão de educação, questão de nos apoiar nas nossas escolhas. E a minha família sempre esteve presente comigo. Fui feliz porque quando eu vim para Porto Alegre com 11 anos, eles conseguiram, eu tive um apoio da pessoa que me trouxe para manter eles junto comigo. Então foi muito importante para o meu crescimento, né, ter meus pais junto. Isso nos motiva também a estar feliz, a ter confiança para treinar, para jogar. E com certeza eu sou muito grato aos meus pais por sempre estar do meu lado e pela educação que eu tive com eles e ainda tenho, né? Então, para mim, com certeza, meus pais, minha família é o meu pilar. Ribeiro, pro Vitor não brigar legal conosco, a eu última. Não, tá bem, o Vitinho é bruxo, o Vitinho é cupicha, aliás, quem são teus cupichas? Quem são os teus brothers aí, quem é que mais te relaciona com o Dada? Ribeiro, assim como quando eu subi pro profissional, eu tive muita sorte, né, porque às vezes tu sobe pro profissional, tu não tem conhecidos, assim, e eu tive bastante meninos da base ali que jogavam junto comigo, então tenho muita relação boa ali, principalmente com os meninos que subiram, que é o Jean-Pierre, que a gente, desde quando eu cheguei, eu tive uma aproximação muito boa com ele, com o Patrick também, o Pepe, o Mateuzinho, o Isaac, e os caras também ali do principal, os mais experientes, são muito pessoas boas, assim, eles têm uma humildade muito grande, impressionou bastante quando eu subi, né, porque a gente chega ali e vê caras com nome no futebol e a humildade deles para receber a gente foi muito grande. Então, são esses meninos aí que eu tenho mais proximidade e intimidade. Quem que foi um cara que tu jogou contra, Darlan? Tu falou, meu Deus do céu, tô jogando contra ele, eu jogava no videogame com ele. Teve algum assim? Não, o cara que impressionou bastante o futebol foi o Arrascaeta do Flamengo, um cara que tem um talento muito grande, né, e impressionou bastante até quando eu joguei contra ele. Ribeiro, fechamos?
Fechamos, agradecer, Darlan. Olha, cara, sucesso. Pô, cara, tu é um cara muito legal, dá pra ver do jeito que tu fala, tem cabeça boa, né? Não leva mal, mas não é conselho, porque se conselho fosse bom, se vendia, né? Mas eu me lembro do Pelotas no início do ano, né? Às vezes uma voltinha a mais de rouba a bola, cara. Então, né? Passe para frente, né? Verticalidade. Eu tenho certeza que tu vai crescer bastante. Sim, sim, com certeza. A gente tem que ir melhorando aos poucos, mas eu tenho certeza que com a minutagem, com amadurecendo, vou melhorar essas partes aí. Na próxima aí tu vai elogiar isso. Com certeza, tenho certeza disso. Darlan, obrigado, cara. Conte conosco também. Valeu, Gui. Obrigado, é um prazer ter esse papo com vocês. Fechando o bloco agora, gente. Vogel, conectividade, o que nos une, e também CERS. Há mais de 50 anos, referência no estágio e na aprendizagem aqui no estado do Rio Grande do Sul. Acesse aí o site www.cers.org.br e fique por dentro das novidades. Já voltamos com RDC Esporte. Fica aí. Darlan, obrigado. RDC Esporte, oferecimento CERS 50 anos, uma história de infinitas oportunidades. E Vogel, conectividade é o que nos une. E neste frio de Porto Alegre, estamos ao vivo, será, produção? Vamos testar aí conosco? Peço desculpas para agora sim. Estamos de volta com RDC Esporte aqui na RDC TV, pelos canais 24 e 524 da Claro Net TV e também todas as plataformas digitais. Ribeiro, muito bom, né, o Darlan, cara? É um nome para depois da saída do Matheus Henrique. Eu só acho assim complicado, porque, como falei, é muito segundo volante, né? E ele deveria tentar dar uma caprichada para jogar naquela primeira função, porque, na minha opinião, tem um problema aí. Né? E o início de temporada do Grêmio me mostrou isso. Porque tanto o Maicon, o Matheuzinho, como o Lucas Silva são jogadores lentos na volta e são de origem segundo volante. Então, por isso que se especulou tanto aí o Rafael Carioca no Grêmio. Então, o Grêmio precisa de um primeiro volante, alguém que já vai jogar ali. Essa é talvez uma das principais lacunas do time do Grêmio hoje. Né? E tem a ver também. O Grêmio tem uma chamada. Isso não é um Grêmio, né? Todo mundo tem a chamada fila, né? Então o Darlan isso vai jogar bastante, porque com esse calendário apertado que nós vamos ter no segundo semestre, vai ter jogo sobre jogo, então vai dar tempo para todo mundo jogar. E observem bem, né? Quem tiver um grupo mais equilibrado vai ter menos problemas. Veja o que aconteceu. Olha só o que aconteceu ontem, tá? O Fluminense todo aí tomou 3 no Volta Redonda. Mas por que isso? Bom, primeiro que o Fluminense voltou muito tarde, né? A preparação física do Fluminense está caindo pelas tabelas. Segundo, não adianta você ter jogadores de nome se esses jogadores são lentos, né? Tu não pode ter o time do Ribeiro. O Nenê não jogou ontem, eu acho. Né? Mas não jogou. O Ganso e o Fred são vovôs, né? Perto dessa gurizada. Então, faz diferença o aspecto físico. Mas, né, ô Ribeiro, o que foi o Ganso jogando ontem, cara? Fazia tempo que eu não via ele jogando. Meu Deus do céu. Olha, o Odair Helman tá com um grande pepino tendo o Paulo Henrique Ganso no seu elenco. Quase todos os passes que ele realizou, ele errou. Horrível. Péssimo jogador. O Fred substituído no final da primeira etapa, porque a bola não chegava, ele não conseguia fazer uma recomposição, ficava parado lá na frente. Uma grande complicação para o Odair, Ribeiro. Eu acho o seguinte, né? Não adianta você... Eu acho que você tentou aqui compartilhando.
Eu acho, cara, que é interessante a gente observar que tinha uma frase, uma expressão que o Celso Roth usava muito, né? Equilíbrio, né? Tem que ter equilíbrio, tem que ter equilíbrio. E é isso mesmo, né? O time tem que ter equilíbrio. Não adianta o torcedor, o Odair, se o Odair quiser jogar com Nenê, Ganso e Fred, ele vai ter que ter carregador de piano, né? Vai ter que ter aí, não, só o Hudson que tá lá, né? O Henrique voltou pro Cruzeiro, né? Aliás, se acidentou, né, cara, de carro. Se acidentou, o Henrique tá recebeu. Ele recebeu alta hoje pela manhã, caiu de um barranco na última sexta-feira. É. Agora, deixa eu falar sobre uma coisa que surgiu hoje pela manhã, né? O Gauchão tinha uma previsibilidade de 19 agora, de julho, né? Isso. Mas parece que com os números que nós estamos tendo aí de pandemia vai cair por terra. Sabe que isso vai dar um grande problema, tá? Porque se o brasileiro começar do jeito que eles querem, e lá para cima eu acho que as coisas estão sendo empurradas com a barriga, o Gauchão, o Grêmio Internacional vão disputar com o time reserva, né? Porque vai ter concomitante a coisa, vai ficar bem apertadinho, né, Guilherme? Com certeza, nesse protocolo, né, até levando um pouco em consideração, hoje o governo de Minas Gerais tinha uma previsão do retorno do Campeonato Mineiro para o dia 16 de julho, eles já barraram a questão do retorno. E daí tem todas as questões políticas internas, que provavelmente vai acontecer aqui também, para tentar colocar sim o campeonato lá ainda em julho e não entrando em agosto por conta do Campeonato Brasileiro, Ribeiro, que tem a previsão de retornar no dia 8 e 9 de agosto, com os jogos acontecendo duas vezes por semana das equipes que disputam a Série A. Uma grande complicação nisso é justamente o campeonato estadual, porque em meio ao Campeonato Brasileiro, no final de agosto tem a previsão de retornar à Copa do Brasil. Como é que se joga em todas essas questões? A FIFA também falou que vão ter datas FIFAs, onde daí não tem jogos, em setembro. Então vai embolar, Ribeiro, um atrás do outro, e cada vez mais eu fico com a convicção que sim, o Caxias tem que levar o título e acabar com a história do estadual. Já postergaram muito. Se hoje, na coletiva do governador Eduardo Leite, que está programada para as 14h, ele falar, olha gente, não pode ser dia 19 de julho por conta das condições do estado do Rio Grande do Sul. Eu, Guilherme Paz, se fosse presidente, ó, governador não aceitou nosso protocolo, tentamos tudo, apresentamos os melhores protocolos possíveis, então o Caxias é campeão. É, eu só acho que isso não vai acontecer porque não teve interesse na última cota de TV que a dupla não recebeu ainda, né? Então, para isso acontecer, tem que acontecer os jogos, né? Com perdão da redundância. Então, vai acontecer de alguma forma. Só que eu acho que a coisa vai bolar muito, né? Nós corrimos o risco de o Gauchão não ter voltado e o Carioca já ter terminado, né? Aliás, deixa eu dizer uma coisa para vocês, eu até coloquei meu post hoje na página Ribeiro Neto e as Verdades da Bola, por favor acompanhe quem puder, que eu sou, quem me acompanha aqui sabe, eu sou a favor da volta do futebol, com segurança, com protocolo, com proteção, mas dá para jogar, se dá para ter supermercado, tem que dar para jogar bola, né? E só a única coisa que eu não concordo, que eu acho que aí é um empurrar com a barriga, é uma coisa meio perigosa, é o que a Federação Carioca está fazendo de permitir público um terço do estádio já agora, a partir da metade do mês. Acho que isso é uma demasia, né? Isso eu não concordo. Agora, com a volta do futebol, eu concordo e acho que tem que acontecer. Respeito as opiniões em contrário, mas eu acho que se é uma coisa que vai ter protocolos rígidos, são os jogos de futebol. Então, assim, se é permitido trabalhar quem precisa, se é permitido com a essencialidade do comércio, como farmácias, como supermercados, é possível sim, com o distanciamento que tem num jogo de futebol. Ah, mas tem contato. Sim, mas eles são testados. Tanto é que Volta Redonda ontem fez um teste pela manhã e dois jogadores foram afastados. Nem jogaram. Então, eu respeito, digo a opinião dos outros, mas eu acho que está bem para jogar, para voltar a jogar. Eu acho que tem. E uma outra coisa. Ontem o Cudê deu uma entrevista. Ontem não, acho que foi sábado, sexta. Né? Sexta, né? O Cudê deu uma entrevista interessante,
E é exatamente o que eu falo. Nós temos que aprender a conviver com o vírus. Ele, enquanto a vacina não chegar, e parece que está chegando, né, isso é ótimo, o vírus vai estar aí. Ele vai, o pico pode diminuir, os números podem diminuir, mas o vírus vai estar aí. Então, é que nem o H1N1, o vírus continua aí, sabe? Está mais controlado e tal, mas ele continua. Então, nós vamos ter que aprender a conviver com ele. Isso não quer dizer que eu sou... Claro, eu sou a favor do trabalho. Sou contra aglomerações sem necessidade, como passeios, lazer e tudo mais. Não é a hora para isso. Agora, trabalho é essencial, as pessoas têm que trabalhar. Ah, nós vamos ter uma pandemia muito pior, isso aí é uma novidade. A pandemia econômica, eu inventei o termo agora de pandemia econômica, não sei nem se isso se cabe, mas a economia está derretendo. E vocês vão ter, as pessoas não têm uma noção ainda muito clara do que está acontecendo. Vocês vão ver quando a vida começar a ser retomada, em que estágio nós vamos estar de economia. É muito grave isso, gente. Me preocupa muito, Ribeiro, e acredito que é a ti também, né? Os clubes médios e pequenos do estado do Rio Grande do Sul, que não tem calendário no segundo semestre, porque provavelmente as Copas também... Olha, difícil acontecer uma Copa de times do interior no segundo semestre, sendo que não estão autorizados nem o retorno do profissional aqui no estado do Rio Grande do Sul. Postergando a decisão do dia 19 de julho, agora à tarde o governador Eduardo Leite deve falar sobre isso, ó, vamos jogar lá para meio de agosto. Não tem essa de bandeira amarela na cidade que tem, bandeira vermelha, bandeira laranja, porque já estão nesse protocolo há tempos. Tem que colocar uma data ou joga, e coloca uma data, não joga. Mas tem que ter uma data, Ribeiro. É, eu acho, embora assim eu concorde com... Eu vi a entrevista hoje pela manhã do secretário da Saúde, Francisco Vargas, né? Que curiosamente também é do judô, né? Assim como o João Derli. E ele ressaltou uma coisa que é meio óbvia até. Quando se falava assim, ah, Pelotas está bandeira amarela, vamos tudo jogar em Pelotas. Aí a prefeitura de Pelotas disse, não, por que, que eu vou trazer o vírus para cá? Se eu estou amarelo aqui, deixa assim, não vou importar vírus, né, de nada. Então, é uma coisa complicada realmente. Então, mas é óbvio também que os clubes do interior não têm a estrutura da dupla Grenal, e aí a federação vai ter que estabelecer estruturalmente esse protocolo a ser cumprido pelos clubes do interior. Essa ajuda vai ter que acontecer para que não haja perigo. Né? Agora, com um protocolo rígido, com certeza. Gente, se falar os treinos da dupla... O rigor dos protocolos de treinamento da dupla Grenal, meu Deus do céu. Eu te confesso que não existe lugar mais seguro que esse. Né? Todo mundo sendo testado, testes disponíveis. Meu Deus do céu. Então, aí já é um pouco demais, né? Como falo sempre, nada de radicalismo, temos que ter bom senso. Nem 8, nem 80. É bem isso mesmo, os protocolos estão sendo aí realizados, o Campeonato Carioca voltou sim a Bangu, até o João Gaia acho que usou a expressão, né, passa boi, passa boiada, Ribeiro. E é meio assim, em São Paulo vai acontecer isso, vai ter liberação dos jogos a partir agora de quarta-feira, tem a liberação dos treinamentos para os clubes, treinamentos com bola, tudo mais, e o campeonato deve voltar logo na sequência. O campeonato de Minas, então, está barrado, o campeonato Rio Grande do Sul tem esta decisão. E, vamos dizer assim, na bandeira amarela, lá no estádio do Guarani de Bagé, poderia receber todas as partidas, mas o município não tem estrutura para ter todos os times lá, em questão de hotel, em questão de tudo, né, questão do estádio mesmo, por conta dos jogos, das partidas, por conta do gramado. E o protocolo da federação, acredito eu, que não vai mudar. O protocolo é esse, só vão mudar a data. Mas a questão das sedes, a questão dos clubes, a questão de Ijuí e Erechim não terem partidas e todas as partidas serem realizadas do lado de cada estado, vamos dizer assim. Então, isso não vai mudar e nem pode. Eles realizaram estudos, e agora é a questão do governador Eduardo Leite liberar ou não as partidas. O que acontece? O Campeonato Brasileiro vai voltar de qualquer jeito naquela data.
Porque a CBF vai falar, ó, Grêmio, pega um avião fretado e vai lá pro interior do Paraná jogar, porque lá o prefeito vai liberar tu jogar. Ó, Grêmio, vai lá para São Paulo. É assim que vai acontecer. Aonde tiver disponibilidade de receber eventos esportivos, o time vai jogar. Se o prefeito de Passo Fundo falar, ó, vem aqui que bandeira amarela aqui, pode jogar. Isso numa sexta-feira, domingo vai ter Grêmio e São Paulo lá em Passo Fundo. Vai ser bem a Bangu, vai ser uma loucura, um desgaste físico, logístico dos jogadores também, mas vai ter jogo, Ribeiro. Vamos aguardar para ver, né? Vamos aguardar para ver. Eu espero que o bom senso, como digo, prevaleça. E a gente veja aí. Aliás, falar nisso, algum sinal de vendas aí? Porque é dia 1º agora que abre a janela, Guilherme? Dia 1º que abre a janela, a mais esperada, assim, também, que vai pelo lado do Corinthians, é a saída de Gustavo, né? De Gustavo. Porque gol, quando ele fizer uns 10 gols na temporada, a gente volta a chamar de Gustavo aqui. Na época lá que tava lá no Nordeste, dava para chamar de Gustavo, Ribeiro. Mas é a saída dele. O Everton Cebolinha vai ser vendido dessa vez, hein? Quer fazer uma aposta comigo? Eu acho que não. Um bom de aposta, viu? Eu acho que não. Eu acho que sai o Pepe e não sai o Everton. Até o Felipão tá dando uma força aí, né? Dizendo que... Sim, o exemplo dele foi um pouco forte, assim, mas... Dando uma força aí pro Cebolinha. E até nessa questão, eu tava fazendo um mapeamento final de semana, assim, com colegas em grupo de WhatsApp. O GPR, ele tá em baixa, né, para sair agora, Ribeiro. Tu vai vender ele por muito menos, porque tá em baixa, não jogou, tava em lesão. Bem por isso também, né, bem por isso também. Mas aí depende da observação, né, o TT nem jogou no profissional e foi vendido, né, pro Shakhtar, né. Isso. Então, às vezes, depende muito, né. Pelo lado da posição também. Pelo lado do Internacional, a saída agora do lateral Eric, né? Lá para as Arábias da vida. Deve se concretizar oficialmente também ainda esta semana. O Eric, que foi um lateral esquerdo que subiu, se eu não me engano, com o Odair Helma ainda, né, Ribeiro? Tô equivocado? Não, ele subiu com o Odair. É. Subiu com o Odair, não ganhou a posição, tem um temperamento um pouco explosivo, né? Pelo que a gente acompanha. Por isso, acredito eu que ele desceu agora para o time de transição, que não existe mais, para a categoria de base agora do Internacional, e está sendo vendido, mas não é o dinheiro que vai salvar o ano do Internacional, né? O Internacional, para salvar o ano, tem que vender um Bruno Fux da vida, que propostas, sondagens devem vir. Mas se o Internacional não quiser vender por um valor abaixo do mercado, é uma outra questão. Até, né, Ribeiro Neto, a gente vai... Não vamos entrar nesse assunto de Internacional hoje, mas a gente vai entrar na sexta-feira sobre o CT do Internacional, que agora a bancada do Partido Novo aqui do estado do Rio Grande do Sul pediu uma investigação sobre os valores da área, que tem um, vamos dizer, valia tanto, dobraram, triplicaram o valor da área que valia. Então na sexta-feira a gente vai ter representantes governamentais aqui para esclarecer um pouquinho isso, esta questão, sobre a área do CT lá de Guaíba, do Internacional. Queria entrar contigo no assunto Arthur também, Ribeiro. O Arthur, que agora oficialmente é da Juventus. Agora é oficial, né? Agora é oficial. O Arthur, que vai receber cerca de 40 milhões por ano. É, então tá ótimo, né? Eu até nesta questão perguntei para um representante do Arthur, influenciou alguma coisa o Cristiano Ronaldo estar na Juventus? Dele, olha, meu amigo, quando apareceu aquele número, né, do salário, não lembravam nem mais quem eram os jogadores da Juventus. E a gente observa agora um mapeamento, Ribeiro, que eu queria da sua opinião, sobre o Matheus Henrique. Tu acredita que o Matheus Henrique saindo agora é uma saída precoce ou é positiva para o Grêmio? De quem? Matheus Henrique. Mas tem proposta? Tem sondagem. É, eu não sei. O Grêmio vai vender quem puder, né?
Surgiu uma proposta razoável, vai embora, né? Porque os clubes estão precisando, né? E o Grêmio tem, teoricamente, alguns bons ativos para venda, mas por que eu digo teoricamente? Até agora o Everton, que é o principal ativo, não conseguiu sair. E cada ano fica mais difícil, né? Porque não é assim para o futebol europeu consumir um jogador que já está com seus 24 anos de idade, né? Então, eu acho assim, ou o Everton é vendido nessa janela ou fica muito difícil. Mas tudo bem, como eu digo assim, se o Everton estiver feliz aqui no Grêmio, não entrar em depressão porque não foi vendido, ganha o Grêmio, vai ter um baita jogador por muito tempo. Mas isso tem a ver muito com o seu rendimento, né? Com certeza. Eu acredito que não saindo agora, eu acredito que ele não saia. Acredito mesmo que ele não saia agora. Acho que o Everton provavelmente vai para o mercado secundário na Europa, assim vamos chamar. Os tal de Manchester City, Manchester United, esses times aí, o Everton não vai ter mais cancha para jogar aos 25, 26 anos de idade e ir para uma venda para lá, só se for um valor muito barato, vamos dizer assim também. Acho que uma Arábia, uma China é o destino do Everton se não for vendido nesta janela. Ribeiro, para fechar o programa, como é que tá a tal da Netflix também? Cara, sabe que eu tô tendo uma eu te falei já na sexta-feira, e eu tô tendo uma certa dificuldade, tá? Eu consegui assistir um filme razoável chamado Homem de Gelo, tá? Mas isso foi na Claro Vídeo, né? Ali do UOL da Net, que estava disponível. E achei interessante, legal. Dá pra ver, nada demais, assim, né? Mas, assim, em termos de série, eu não consegui encontrar ainda nada. Eu não vi ainda a volta do Dark, tô esperando alguns episódios a mais, né? Porque tá, tem uma sequência. Mas depois de Vikings, Outlander, que eu vi todas as 5 temporadas, é fantástico. Versalhes, Last Kingdom, Vikings, né? Tu viu tudo? Nada me... Vi tudo, não, sabe, Game of Thrones, que foi a primeira que eu consegui ver toda, eu não sabe, nada me atrai, assim, eu vejo 2, 3 episódios e sabe, tá difícil, eu sou meio chato, né, como eu não gosto dessas séries de comportamento aí, então é mais difícil pra mim, né, sabe, tem uma que eu quero muito ver, mas eu não consigo ver, não é disponível, né, em nenhum desses aplicativos aí, que é o Band of Brothers, né? Que é um filme de uma série de guerra, né? E é antiga, né? não é tão antiga, mas não é nova. E eu não, porque eu gosto muito de filme de guerra, né? Então vamos ver, né? Tô aí tentando, né? Ver se eu consigo achar alguma coisa que preste pro meu gosto. Uma hora vai, ó. Bala Perdida na Netflix é minha dica. Assisti final de semana, muito bom filme de ação, rapidinho, não é aquela enrolação. Bem bom, Ribeiro. A coisa ruim do filme é o final. Sem graça nenhuma, mas é igual o nosso aqui, o final. A gente vai se dando tchau assim, tchau pra ti, tchau pra mim. Sabe o que outros. Eu vi o filme A Mulher de Preto. Eu não sou muito de filme de terror, tá? Nem curto muito o gênero. Mas eu vi esse, A Mulher de Preto, até com o menino aquele que fez o Harry Potter, tá? Não é um grande ator, tá? Mas assim, o filme é bom, cara. Eu achei bem interessante. Até porque o final me surpreendeu. E eu gostei mais ainda. Agora eu descobri que tem a Mulher de Preto 2, que eu vou dar uma olhadinha, então. Então eu fechou. É um filme interessante. Vai lá assistir, Ribeiro. Obrigado. Valeu, até amanhã. Gente, para você aí de casa também, meu muito obrigado. Conte conosco. Amanhã tem Futebol 7 aqui no RDC Sport, quarta-feira também. Amanhã com o pessoal da dupla Grenal, né? Futebol masculino, e na quarta-feira os times femininos que vão disputar o Futebol 7 Brasil aqui no Brasil também. A temporada tem Copa Governador, tem Campeonato Municipal, Campeonato Estadual, Taça Brasil e todas as outras competições. Lembre-se, Vogel, conectividade é o que nos une, e também CERS, há mais de 50 anos, referência no estágio e na aprendizagem aqui no estado do Rio Grande do Sul. Acesse o site www.cers.org.br e fique por dentro de todas as novidades do CERS. Tchau, obrigado, até!
RDC Esporte. Oferecimento CERS 50 anos. Uma história de infinitas oportunidades. E Vogel, conectividade é o que nos une.